Ok, vamos pegar aqui a cidade. Destruidor de Duque a gente já leu. Pingente depenador de pombos. O usuário desse pingente bizarro é protegido sobrenaturalmente contra ataque de criaturas voadoras. Defesa corpo a corpo mais 2, habilidade passiva, pingente depenador de pombos. Tá. Pode colocar aqui pra você. Insanidade, não. Atadura é sempre bom. E do seu exército, a gente tem muito o Chabit Arqueiro e Perseguidor Sepulcral, né? Então é uma coisa que bufa os Chabits. O Chabit aqui. Alvenaria Venerada. As pedras simples são mais apreciadas que os outros materiais, pois são matéria-prima dos guardiões gigantes. Essas criaturas são fruto macabro da feitiçaria dos sacerdotes Lich. Defesa corpo a corpo mais 4 para Hiera Titã. Colosso Necrolich, Titã de Cambry. Titã de Cambry. Titã de Cambry é o que o Breno tinha perguntado, não era? É, então nesse mod tem, Breno. Você perguntou aí. É, o Chabit e o Chabit de Arcos Grandes. Que eu acho que é o besourão gigante, né? É, aqui pode melhorar a história do corpo level 2. Couch. Tá aqui, você explode level. Coloca. Extorsão temporal de Birona. O mago infunde seus aliados com magia de luz, libertando-os dos grilhões do tempo e acelerando suas ações. My dynasty reigns supreme. Pode pôr um negócio de renda aqui. Agora o público já deu uma estabilizada mesmo. Aproveitar. É, então, eu tinha visto ele aqui na construção. Acho que ele é o besourão gigante. Esse daqui. É, Titã de Cambry. Tá aqui. Tem umas magias imbuídas. Dá um daninho considerável. Vai declarar a guerra. Era pra esperar 10 turnos, Clara Carol. Você não pode fazer isso, senão sua confiabilidade fica baixa, velho. Tá fudido, meu parceiro. Sumi Hierofante. Acho que vou deixar o outro exército pra lá, que tem uma cidade boa. Vamos seguindo aqui pros monólitos. Poção da temeridade. Aqueles que beberem deste extrato podem ser tolos, mas são todos corajosos, isso sim. Pra onde que vai isso aqui mesmo? Tá. É um atalho bom. Tá, vamos colocar aqui pro Sumerofante aqui. Caminho para o Reino da Alma. As tropas não hesitam na batalha, pois acreditam na promessa de uma vida gloriosa após a morte, digna de um guerreiro valente. Grande experiência por turno para a unidade, mais 75 e efeito da hora de liderança de personagem, mais 5. Você pode colocar aqui uma aprisionada.
Almas resgatadas do mundo superior e vinculadas a um receptáculo aumentam a resistência à magia. Resistência a feitiço mais 15%. Desbloqueia o tributo causa pavor. E você coloca reservas mágicas. Você coloca testemunha da Era de Ouro para o Katep. Testemunha da Era de Ouro. Ah, é o que dá. Mas dá 5% só de taxa de pesquisa. E o custo de construção reduzido é só na província. O local que ele tá. Não é tão bom assim não. Moira, Moira, Moira. Acho que uma das carinhas vai bater nesse exército aqui atrás do livro. Aproveitar pra pegar esse livro já. Você tira esse cara aqui, pega esse daqui, tira esse daqui e pega esse daqui. Exército bem arqueiro aí. Vamos indo pra cima desses caras aqui embaixo e... nada pra fazer ali, só melhorar as coisas mesmo. Floresta petrificada, você não tem recurso, então coloca guarnição. Cidrator também coloca aqui, que tem recurso, vinho, embora já estou construindo vinho. Cidade antiga de Quintex, poderia melhorar sua guarnição, mas por enquanto não. Aqui vamos fazer aqui a obsidiana, se bem que eu já fiz obsidiana aqui embaixo, né? Na própria cidade antiga de Quintex. Estou fazendo aqui, então já vai liberar a tecnologia. Então aqui eu vou fazer mais obsidiana. Se bem que vai me dar mais recurso pra comercializar, né? Então faz de novo, velho. Põe isso aqui pra melhorar mais gatinhos. Que o gatinho eu até agora não sei se eu não entendi como é que ele funciona, né? Mas não tô achando muito bom, não. Tumba taxidermista. Nem os animais e feras de Nerikara puderam escapar da terrível maldição de Nagash. Nem os seus mestres e eternos devotos. Pra desbloquear a tecnologia, ele veio de baixo. Produção de animais exóticos, 10 jaulas. Tá. E é isso aí. É impressão de mim, velho. Declarar guerra. Vamos lá, né? Não queria ir pro Vortex agora, mas tô sendo arrastado. Noctilus perdeu toda a cidade que tava do lado esquerdo ali. Faz muita campanha que eu não vou pro Vortex pensando bem agora. Acho que desde que eu comecei a jogar Immortal Empires eu não pisei no Vortex. Acho que vou dar umas 8 horinhas de lives aí e vou parar. 8 horas já vai estar bom demais. Tem ainda 50 minutos, né? Só pra avisar aí. Não prolongar muito não, né? Senão amanhã eu acordo morto. Vencedor, todo mundo ganha eventos de magia. Good choice. Vamos lá, pegando o resto da província, velho. Malekith voltou ali, maravilha. Esse aqui já tá mais fortinho, só tem uma mão de sombra, né? Mas de resto tá um lixo. Escamas resplandecentes. Tal é o brilho sobre cada escama dessa malha resplandecente, o inimigo não consegue nada além de se ofuscar. Armadura mais 4, defesa corpo a corpo mais 5, habilidade passiva, escamas resplandecentes. Eu devo ter uns itens pra se fundir aqui já, velho. Rapaz. O da Discord é muito bom, mas eu vou fundir pra pegar coisa melhor, velho.
Talismã da preservação também é muito bom. Cajado de Nagashi, olha aí. É coisa boa. Mas eu já uso o cajado do Lich aqui. Esse item aqui é o do Arca, né? Acho que é. Lâmina tumular de Arca, exatamente. Chance de encontrar item de magia mais 20%. Vamos aí, ué. Por que não? Livro de Ashur. Reserva de projetos de magia mais 25% por aumentando. Foi pro mago tá com você. Lâmina de Esgrimista pro Necroteto. Bastão proibido. Aumentar a reserva de magia. Ótimo dia esse daqui. E acho que por hora é isso. Eu não vou ler porque é muita coisa. Deus, adeus, itens. Vamos ver se a gente consegue atacar esse cara aqui agora. Que aí eu já fico livre de mais um livro. Vamos pegar esse bônus do quê? Eternals é bom, só que aí você tem que pegar também o Reino de Almas level 3, né? Mas ajuda isso aqui. Vamos pegar esse Eternals, vai. Quando o elo com o Reino das Almas está na maior potência, os sacerdotes Liches encantaram esses guerreiros para canalizar as almas dos antigos guerreiros de Merrikara das Lendas. Desde então, até que a batalha seja decidida, eles não irão morrer tão fácil. Então ele vai ganhar a habilidade Eternos aí, né? Que quando chegar no Reino 3 das Almas, eles não podem perder a entidade até chegar em 25% de vida. 20% de resistência a ataques à distância, armadura mais 15, liderança mais 12 e defesa corpo a corpo mais 8. Simbora. By the gods! Your king demands! Derrota corajosa. Então vamos ter que brigar, né, velho? Vamos lá pegar o livro. Tá, esse gargalinho aqui, ó. Deixa eu ver se consigo esconder esses carinha. Aqui, talvez o Sagro dele tá na parte de cima. Então é melhor esconder nessa parte aqui. Aparentemente dá. Aí os piqueiros ficam aqui na frente. Aí os guerreiros de cara atrás. Guarda da tumba na terceira linha. Catapulta aqui. Até pra voltar um pouquinho, velho. Um pouquinho mais. Aí. Aí esse daqui. É um pouquinho mais difícil pra ele acertar os projéteis, né? Acho que deixar ele aqui, ele tá de boa, tem um alcance bom. Recuo um pouquinho mais essa linha dos guias, né, cara? Ele tá doido com esse cara aqui. Só para não pegar a pedra do Sagra em duas unidades. Acertar os grandão primeiro. Dá pra jogar um Sol Púrpura ali e sair correndo depois. Talvez, vamos lá. Passar o trânsito aqui. Mas ele tá focando na unidade que dá. Que dá menos dano da pedra. Beleza, só o púrpura lançado. Deu tanto dano, mas tá bom. Enxame da tumba. Agora que o Sagra saiu dali, acho que dá pra gente
pegar vocês e dar a volta ali pra acertar ele. Vamos ver. Você pode ir pra cima, pra não deixar os javalos atacar você, velho. Pode ser uma péssima ideia fazer isso também. Porque vai juntar muito dano ali, velho. Tá, vou mandar um mangralma aqui. Boa noite. Não? Necrotect! Ih, rapaz, tinha um Sentigura aqui, velho. Vou dar um dano bom nele, em teoria. Vou ter que lutar, senão ele vai matar todo mundo aqui. O Sentigura já conseguiu passar aqui pra trás, pega. Chega aqui na linha de frente de vocês, senão vai dar bosta. Guarda tanto também pode ir. Debuff geral que tá brigando aqui. Mais um debuff. Você tá quase correndo e a gente tá quase derretendo. Tá vindo aqui um arco selvagem grandão. Vai ter que morrer logo. Vai. Aí foi, sai daqui. Sai. Volta vocês um pouco pra cá pra ver se a gente consegue acertar essa aranha Aragnarok. Vocês voltaram aí, meu Deus. Chame da tumba, melhor momento pra você chegar, velho. Mira na aranha, velho. But the great book of grudges remains full. Por um mundo onde a total guerra seja pacifista. Realmente, velho. Até quando, né, velho? Vocês jogaram esses jogos violentos aí. Obrigado pelo sub aí, forte. Obrigado pelo apoio, velho. Puxa, Beat, finalmente chegou a hora de vocês brilhar, garotinhas. São lá. Aqui está um caos. Uma guerra total. Não é preciso brigar com o Cyber não, ele só fica atirando ele. O general dele está quase morto. Esse gargalo salvou muito. Sem brinks. Joga uma cura nesse Ushabit aqui que é o exército. Pelo bom trabalho que ele serviu agora. Aqui atrás lutando. Mano, de novo travo, vou dar uma travadinha aqui. Que medo, velho.
Mas conseguir matar o Saigor é muito bom. Rapaz, a desgraça foi essa linha de frente aqui, olha isso. Acelerar que já tá com uma galera perseguindo, né? É nem fênix que vocês matam esse Saigor. Pode ir atrás de outra coisa, Minotauro, sei lá. É, tentou meter o drible em mim, velho. Tá indo, na medida do possível. Dá pra jogar um parasita espiritual nele. Não leva pra lá, velho. Isso, traz ele pro meio. Aí, parasita pegou, boa. Agora todas as nossas regiões de cidade vai causar tempestade de areia, maravilha. Boa. Ok, vamos colocar aqui. Deixa eu ver. Reposição. É, acho que reposição é bom. Vou atacar ele de novo, né? Mas o livro é nosso. Nagash então construiu uma enorme pirâmide negra para canalizar os ventos da magia. Ao concluir sua obra, Nagash sentiu os poderes aumentarem exponencialmente. Contudo, o preço pago pelo reino foi devastador. Enquanto o poder de Nagash aumentava, os reis sacerdotes de Recar se reuniam em segredo, caçando planos para derrubar o feiticeiro tirano. É assim, eu sei que todos os livros contam uma historinha aí e tal de Nagash, mas não tem como pegar na ordem para ler, né? Infelizmente. Aí tem que ler tudo fora de ordem. Dá pra ler na ordem aqui, né? Qualquer coisa. Mas normalmente eu leio quando eu pego o livro. É, tem aqui a ordem. Depois pegar todos, acho que é melhor pra ler então, sei lá. Entomb them. Minha catapulta perdida. Eu vou pegar duas catapultas, só de raiva. E guarda-tumba é bom tomar de alabarda, porque tá em falta esse exército aqui, pequeno não segura nada, né? Pode colocar isso daqui. Vamos colocar os ossos queimados pelo sol. A morte não é necessariamente o fim. Aqueles que juraram servir devem ascender para a luta de novo, do novo dia. Armadura mais 6 é, para guerreiros de Nerrecara, guarda-tumba, piqueiras e guerreiros esqueletos. Defesa corpo a corpo mais 2 para os enxame da tumba. Enxame e os guardiões da tumba de Sokki. E dano perfurante mais 2 e investindo mais 2 para essas mesmas unidades em enxame. Vou pegar esse daqui. Para liberar depois os bônus de mais 7. Pode colocar aterramento. Você coloca. Inscrição de reparo. Esse hieroglifo intrincado estimula o necroteto a restaurar a glória dos monumentos do rei da tumba. E aqui a gente pode aumentar a capacidade de o Shabit ou o Perseguidor Sepulcral, Cavaleiro da Necrópole e Cavaleiro da Necrópole de Alabarda. Eu gosto muito de Cavaleiro da Necrópole, então talvez eu fique com esse daqui. O Segredo do Deserto se revela ao transeunte incauto. Olha esse daí. Você, a gente não alcança ali ainda, né? Clarkar onde? Vamos só. Chegando pertinho, dando aquela intimidade ao longe. As irmãs estão em guerra com eles, por acaso não pegam esse dano de mim. Como é que tá aqui já a nossa taxa de pesquisa? Que eu peguei bastante cidade. 12 turnos, tá bom. Ela tem 5.800 restantes ainda pra gastar. Pode colocar isso aqui, level 3. Avenida dos Monumentos. Edificações grandiosas circundam as ruas das grandes cidades nerrecarianas. São monumentos aos pioneiros. Esse daqui para liberar mais gatinho.
Aqui dá pra gente colocar guarnição melhorada. Por que não? Melhor isso daqui também pra aumentar o dinheiro. Vou liberar o sal. A decrepitude é implacável no deserto. Preservar a comida e o corpo é essencial. Vai desbloquear encantamento de invocação de Digedga. Não sei qual que é essa, mas... Enfim, pelo nome eu fiquei curioso. Deixa eu ver o que faz. Aqui. Vai dar uma habilidade de exército isso aqui? Não, habilidade para os sacerdotes Lich. Uma habilidade que faz os aliados em volta que cura bastante os combatentes. Ok. Tem muita coisa interessante esse mod, velho. Nossa, eu vou jogar pra caralho essa campanha, tô até vendo. Velho. Eu quero ver tudo que esse mod dá, velho. Tem muita coisa legal, velho. Tá, só passar aí. Próximo exército, vou ter que brigar pra colocar ele lá pra brigar com o Tyrion. Ah, esquece. Próximo exército vai brigar com o Masdamund. Nossa, Tyrion e Masdamund junto vai ser complicado, velho. E Malekith, né? Malekith não terminou de matar ainda, falta uma cidade. Esquece a Harganef, eu não vou nem brigar com ela agora. Se eu puder evitar, é claro. Né? Acho que estará fora do meu alcance querer isso. Próximo, acho que nesse turno mesmo vai ativar a tempestade de areia em todas as minhas províncias, então a gente fica um pouquinho mais seguro aí. Porque a galera vai pensar duas vezes antes de ficar passeando aqui nas províncias. Vamos ver se é nesse turno. Não? Então tá bom. Será que é com o tempo? Não lembro como é que funciona isso aqui, velho. Essas regiões serão atingidas por uma tempestade de areia após pilhar ou ocupar povoado. Ah, tá. Então, só depois que ocupar o pilhar. Show. For the mortuary count. É, Malekith, vamos lá, né? Acabar com seus sofrimentos. Sei que tá difícil aí. Pera aí. Você tá mais 3 turnos parado aí. Você, a gente pode atacar Clarkaron, onde provavelmente a gente vai ter que lutar também. É, tem que lutar as duas. Então, vamos lá, né? Tem algum ritmo pra me ajudar aqui? Habilidade Véu de Areia para os Exércitos. Pode até ser útil, mas não é tanto assim. Esse aqui seria, mas eu preciso de 8.400 vasos. Não é pra menos, né? Deixa eu melhorar tudo que eu tenho pra melhorar aqui primeiro, então. Já que vou ter duas batalhas pra fazer aí. É, Pináculos de Clarak. Vai pro level máximo, vai. Muralhas esculpidas. Os hieróglifos inscritos nesses adarves canalizam feitiços de proteção, espantando possíveis invasores. Aqui pode colocar level 3. Profundeza de Kragoth. E vamos lá, Hierofante. Vai ser muito tiro de... Peraí, eu tenho vaso pra melhorar as coisas? Talvez... melhorar uma. Vamos com a infantaria mais 8? Pode ser. Qual que é o textinho disso aqui? Enquanto o conceito de lâminas serradas era conhecido pelos artesãos de Nerikara antes da 4ª dinastia, o processo extremamente longo de criação deixou com que... eles deixassem essas peças apenas para os reis e nobres. Não foi até a 4ª dinastia que os artesãos de Nerikara desbloquearam as técnicas para produzir essas lâminas serrilhadas, que causariam um grande corte e dano de rasgamento quando puxadas pela ferida. Realmente, isso aí machuca pra caralho. É tipo um dente de tubarão. Né? Porque o dente de tubarão tem serras. Aí quando ele fura, ele balança pra ficar cortando com as linhas serrilhadas que ele tem. Tá, vamos lá.
Ok. Se a força maligna que vai vir daqui. A Maiana, eu tô falando com vocês no meu celular. Eu poderia esperar ele chegar pra bater nele, velho. Já me livrava dele e ficava de moaça, né? A torre não chega até aqui. Acho que vai ser o esquema. Espera o Malekith chegar, estoura ele de porta-almas, depois a gente se preocupa aí pro restante. Mais ou menos aqui, né? O probleminha é que ele tá no dragão, né? E aí vai machucar um pouco. A torre não alcança aqui, né? Parece que eles nem estão me vendo aqui. Vou ficar mais perto aqui com o Katé pra jogar o tornado. Nossa, eu ainda tô com o chame da tumba, né? Nossa, vai pegar muito bem neles. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Tornado. Pode pra cima da sombra, espera não, né? A Malekith vai querer pegar justamente meu general, que eu não luto. Esse é um problema sério em toda a batalha. Guarda da tumba, chega aí, preciso da sua ajuda. Acho que tá bom por hora, porta almas. É difícil de matar, viu? O cara não tem muita vida. Arpias, arpias, arpias. Pegando essas setas ali. Chame da tumba aqui nessas arpias tudo. Pode soltar esses galharalto do gralharalto.
son. Oh, son. Shaku. Morra, Malekith, morra imediatamente. Ah, levanta o cagão embora, velho. Os guardas da cavaleira da necrópole de Alabarda já estavam mortos. Tá correndo? Eu gostaria que ele não corresse, gente, se possível, né? Mas levando ele pra saída fica meio difícil. Bom, só com 200 de vida tá bom. Tá, pelo visto a torre acerta aqui onde a gente tá agora. Nesse caso é melhor ir por esse lado aqui. Deixa eu olhar esse herói fugir também, velho. Tá na linha já praticamente. Demonesa de Slaanesh. Até o Corsário a gente montaria mais chato. Você, eu vou aproximar mais, Katé, porque eu preciso dar seu tornado lá. Agora tá quase caindo já, a gente vai atirar ali. Eu acho que não mostrei nos Cavaleiros Arqueiros de Nekara. Fiz uma capinha aí. Não vai por aí. Se der certo, os Corsários da Arca Negra estão mais vulneráveis. Tá tipo de costas pra gente ali. Temos um parasita espiritual aí. Rapaz, tem flecha ali, viu? Tem que gastar muita munição de porta-almas antes de pisar ali. Destruir esse cantinho aqui só pra gente ter um ângulo de tiro melhor pro Shabit, velho. Aí o Shabit pode ficar tirando pra mim nesse lance polvorosa aqui em cima. É, o dano é decente até. Se não errar nada. Temos a atirar nos arqueiros. Então, tem hora que você acerta tão bonitinho os tiros, mas tem hora também que você dá um vacilo que olha. Não acerta nada.
Nossa, esse foi o tamanho do buraco que abriu quando eu quebrei a muralha? Sai daí, você tá tomando tiro. Vem mais pra cá, velho. E você, eu vou tentar aproximar mais aqui, apesar da sua vida, pra ver se a gente consegue soltar um tornado lá dentro. Tenta ficar mais ou menos aqui, ó. Essa pega que a gente vai escondendo na muralha ali. Saímos do alcance já. Saímos agora. Então pode acertar esse arqueiro aqui. Ixi, sai daí, tá vendo até sombra agora. I'm ready. I shall return. Level 3. Vou levar um de vocês lá, vai. Vai lá, infantaria. Pra forçar a aparecer o Shabit daqui a pouco. Tá aí, é foda. Quem tá jogando isso aqui? É ela? Caralho. Que é tristeza. Tá muito perto pra soltar esse daqui. Não pensa não. Posso soltar esse daqui também, o tornadinho. O que a gente pode fazer com vocês é vir pro outro lado, quebrar o portão lá e pegar os arqueiros por trás. Aproveitar que eles estão tudo perdidinho. E a música morreu. Acho que a cavalaria chega viva lá do outro lado. Boladíssimo ali. Aí a gente vai pra cá pra acertar todo mundo. Aqui vocês vão pra lá. Não, pior que nem compensa colocar mais infantaria lá na muralha, velho. Se tiver os arqueiros livres lá atrás, metralhando a gente na muralha, não tem porquê. Tá demorando já o Shabit. Aí. Agora é só tentar dar um apoio pro Shabit sobreviver mais tempo ali. Pancada neles. Estamos aqui, 2000, tá. Ah, deve ter umas torres por aqui também que eu não destruí, né? Porque estou fazendo barricada até agora. Agora dá pra matar um cristão daí, o Shabit.
Quebrou aqui, show. Vou pegar os cristais negros ali embaixo. Bom tiro, bom tiro. A barbarização do Katep. Também acabou sua munição. Eles vão tentar vir aqui ajudar aqui atrás. Agora sai daqui. Só que bate mais um pouquinho. Eles foram pro outro lado. Só pra correr de vez esses arqueiros aqui. Aí foi. Vem pra cá. Sai daí. Vou mandar agora vocês. Espero que dê uma limpada na muralha aqui. Só pra limpar ainda mais, KTP. Joga um tornado pra mim na muralha. Você tem esse poder sobrenatural de conseguir fazer isso. Que até agora não sei como, mas faz aí, velho. A parte para esse tornado ficar parado quando joga na muralha. Tá, por enquanto só pegando pontos aqui para destragar os arqueiros dele enquanto a gente vai entrando. Que a situação é tensa e dramática, velho. Eu vou precisar dos meus arqueiros vivos pra gente ver do meio da cavalaria viva. Pra gente pegar os arqueiros deles. Então. Dá pra lá e pra cá. Mas com portões com munição infinita não vai ter tudo problema assim. Joga buff aqui. This is madness. O que aconteceu com a música, velho? A música. Até a música abandona a batalha, às vezes. Outra demonesa de Slaanesh. Tá, tenta vir aqui pra gente pegar o portão agora. Jogar um debuff pra você acertar essas demonés mais fácil. Pegando aqui, show. Esparas soturnas vindo aqui. Acredito que não vai ter problema bater neles. A menos que vocês deixem os caldeirões da necrópole na frente, né? Porque o maior dano é deles. Mais arqueiros.
É vergonha de admitir que aprendi a usar carruagem há uma semana. Como assim, bicho? Exile of Nek! Os boss. Meu Deus. Tornado cagou tudo, legal. Nossa, matou todo mundo dos dois lados. Acontece. Ah, isso aí realmente, né? Não tem nem o que fazer nesse caso. A parte boa é que a gente matou tudo, a parte ruim é que morreu tudo. Tá, que já era, abandonou. É muito cristal negro, velho, você tá maluca. Vou pegar esse que tá solto aqui, quase morrendo já aqui atrás, que eles tão meio perdido agora. Esse cara velho, eu tô. Aquele do. Do Expanded de Tomb Kings, ele. Adiciona os caras velhos, não sei se é esse que você tá falando. Tá, quebramos aqui, show. Mas eu não liberei eles ainda não, velho. Putz, tem um cristal negro aqui, velho. Ficar tirando o livro do meu cavaleiro da necrópole vai morrer dois segundos. Infantaria não sobrou nada, mas tamo bem de resto. Ah, você não vai sair não. Não vai sair mesmo, pode voltar. Volta. Boa. A música morreu antes da batalha acabar, mas deu bom. Ainda bem que a gente bateu no reforço do Malekith antes, porque se a gente tivesse batido os dois juntos, tinha perdido. Tá doido? Tá, a culpa aqui que é a última cidade do Malekith. Imortal Desafeto. O Rei das Trevas combinar seja diante de uma espada, de uma flecha, do poder arcano das magias mais obscuras. Derrotou o Malekith. Renda decorrente mais 10% de saques e habilidade passiva frenesi. Tá. Pergaminho de Lycos. As palavras deste pergaminho, quando lidas em voz alta, fazem uma aliança mover uma velocidade descomunal. A Esfinge de Usekpi. Necroesfinge. A Fúria dos Deuses em formato de rocha. Essas esfinges escolhidas usam magia e fogo para aprimorar os ataques brutais de suas forças. Tempestade de Necromancia. Ao proferir as litânias sombrias contidas no terceiro livro de Nagashi, uma tempestade de areia devastadora foi conjurada. Agora este cataclismo ameaça consumir tudo pelo caminho. Desta vez nem mesmo a magia da morte do sacerdote Lich pode conter a selvageria da natureza. Brabíssimo. Acho que vou ter que colocar essa necrocente pra você, por enquanto. Pra gente terminar de bater no Malekith. É o jeito. O recrutamento global tá interditado, né? Pode colocar... Testemunha da Era de Ouro. Durante o reinado severo de Cetra, foram restauradas cidades devastadas pela guerra e monumentos aos deuses nerecarianos. Abundância e prosperidade eram a lei, e voltarão a ser. Taxa de pesquisa mais 5% e custo de construção menos 10% para todas as construções na província local. Vou colocar também Jereb, o deus da terra. Eles encaram o sol por toda a eternidade, são a encarnação dos deuses perpétuos. Maldito aquele que vislumbrar essas formas divinas. Desgaste menos 25% de baixo por qualquer tipo de desgaste. Nível dos recrutos mais 2 para unidades de Ushabit. Ataque corpo a corpo e defesa mais 5 para Ushabits de arco e Ushabit normal. E por último, vamos pegar mais vaso. Aqui pode colocar o buff da magia aqui. Então, a próxima batalha seria aqui, nesse carinha aqui. Unthinkable!
Também uma caralhada de cristal negro, viu? Tem medo de lançar César também. Aqui eu não vou ter porta-almas, então não sei se dá bom não. Em campo aberto, talvez eu tenha mais chance de brigar com ele do que eu. Eu acho que eu vou esperar uma ajudinha externa aí, viu? Tem muito projeto pra brigar sem porta-alma. Meu negócio do gigante não tem lá tudo que veio, não. Pode melhorar esse aqui que dá dinheiro, esse aqui também. Arnheim. Vamos colocar isso aqui para liberar mais besourinho. Decreto. Crescimento. Depois eu reparo essa bagaça ali. Passemos. Se falar que o Malekith ganhar naquela batalha ali. Deixa ele atacar aqui embaixo, vai tá mais fácil. Acordo comercial com Elfo Nobre. Não. Está de aliança defensiva com as Irmãs do Crepúsculo ainda. Ai, vai declarar guerra, velho. Só porque eu tirei o exército de lá. Brincadeira, hein? Malekith não veio pra cá. Ué, era pra ele ter se matado agora. Cala a boca aí, ô mantícora da Moira. É um álbum da capa, acho que do Green Day, que tem essa... Emblema da facção do Harganeth aqui, velho. Segurando o coração, acho que é Green Day, velho. Tá aí, Moira Hellebron, mais novo ícone emo de 2022. O Deus se contra nós, Illyrium. Ah, certo então, né? Foi da Luz Negra, tá sob cerco. Ué. Mano, aqui não morreu. Será que ele morreu pra traição? Eu perdi uma unidade ali só pra lembrar de matar o moleque. Ainda ganharam de destruída. Estandarte da Legião Imortal. Essa bandeira contém os espíritos da Legião Chacal do Rei Lamizar. Desperta os mortos para que eles possam cumprir seus votos imortais. Armadura mais 5 e habilidade passiva regeneração para a designada. Maravilha.